pessoal, isso aí é só uma pequena demonstração. Isso aqui está só ligado uma pessoa, uma das caixinhas, tá? Vou só desligar aqui as natas para vocês verem. Pessoal, olha aí, ó. Linda, pessoal. Isso aqui vocês podem estar usando em qualquer canto. Vou só ligar uma aqui. Você pode estar ligando ela, você pode estar usando só que nem abajur, ó, ou simplesmente que nem caixinha Bluetooth. Isso é uma caixa Bluetooth, ó. Olha aqui, ó, onde você vai passar, onde você vai ligar, ó. Onde você vai passar, onde você vai pausar, entendeu? Aqui o mais. E aqui, pessoal, onde você vai acender e apagar a luz, ó. Vou fazer isso aqui, ó. Olha aí, ó. E acender a luz. Lembrando, pessoal, que temos ela nessas duas cores aí, ó. Vamos lá, ó. Vou ligar aqui, ó. Lembrando que temos ela, ó, nessa cor aqui, ó. Preto com cinza, tá? E essa aqui é branco com cristal, tá? Olha aqui, ó. Vou desligar aqui, ó. Olha aí, ó. Praticamente toda branca e essa aqui é praticamente toda preta. O que que acompanha, pessoal, essas caixinhas? Acompanha aqui um cabinho USB, ó, tá? Onde você vai carregar ela aqui, ó. Como qualquer outro aparelho, pessoal, não deixa descarregar por inteiro. Quando você vê ela já fraca, já põe na tomada para estar carregando, tá? Você também pode estar utilizando ela ligada aqui, ó, e usando ela normalmente no que está carregando, tá? Lembrando, pessoal, que aí vocês podem estar utilizando ela, ó, que nem enfeite, ó. Olha aí, ó. Lembrando, pessoal, também, né, fazendo mais aqui é justificativa, ela só é Bluetooth, tá, pessoal? Então ela não consegue, você não consegue ligar ela com P2, ligar pendrive, cartão de memória, nada disso, tá, pessoal? Então ela só é uma caixinha Bluetooth, tá? E é feito com essa tocha de fogo aí, ó. Vou acender essa outra aqui, ó. É feito com essa tocha de fogo. O que que acompanha, pessoal? Você pode estar aprendendo, ó, olha aqui, aprendendo em qualquer canto, ou mesmo levando, aprendendo na sua área, deixando mais bonito, tá? Essa luzinha aqui, quando o Bluetooth está pareado, ela fica azul, tá? E também, o que é que acompanha, pessoal? Acompanha esse tripézinho aqui também, para você usar, ó. Todas elas tem aqui, ó. Todas elas acompanham. Você pode colocar o tripé, ó, e deixar ela da forma que você está vendo aí. Vou tirar aqui, ó. Olha aí, pessoal. Vou tirar, ó. Vou colocar aqui, ó. Olha como é linda, pessoal. Só essa tocha de fogo aí, para você fazer a sua festa, ó. Ninguém nem. Isso vai ficar lindo demais na sua balada. Então, olha aí, eu retirei, eu vou colocar aqui só para vocês verem. Já acompanha, cada uma caixinha dessa acompanha um pezinho desse. Então, pessoal, vocês podem usar ela que nem abajur, pode usar ela que nem enfeite ou como caixa de som. Então, olha como é que vai ficar o seu ambiente. Olha aí, ó. Olha como vai ficar lindo, ó. Vou virar ela para cá, ó, só para vocês verem. Olha aí como é que ela vai ficar linda aí no seu ambiente, pessoal. Eu tô ligar agora, eu vou ligar essa aqui que tá ligada no meu notebook, ó. Vou lá, ó, dá pra apertar aqui, ó. Vamos lá. Olha aí. Pessoal, lembrando mais uma vez, quem gostou do vídeo, deixa o seu joinha, se inscreve no canal para estar sempre recebendo atualizações de vídeos novos. Não se esqueça de apertar o sininho, tá bom? Lembrando, pessoal, que abaixo desse vídeo está o link desse anúncio, abaixo do link desse anúncio está o link da nossa loja, onde você vai encontrar variedade de iluminação e eletrônicos, tá? Então, valeu, até o próximo vídeo. Vou só deixar um pouquinho pensando aqui, só para vocês verem. Eu vou aumentar aqui, ó.